O vereador Ivan Moraes falou sobre a presença das torcidas organizadas durante o jogo do Sport e do Santa Cruz na Ilha do Retiro no último sábado. Ele cobrou ações de inteligência para coibir a violência nos estádios e nas ruas em dias de jogos. Tenho muito pouco conhecimento de ações de prevenção que são protagonizadas em conjunto com integrantes dessas torcidas, que reúnem milhares de pessoas de toda a cidade, de todo o estado, e que não podem todas serem consideradas criminosas da mesma forma, porque crimes são cometidos por indivíduos, por pessoas. Então é preciso, número um, Vossas Excelências, vereador Rinaldo Júnior, inteligência para coibir a violência na sua origem. Número dois, a parceria com essas organizações que são torcidas organizadas, para que elas possam também assumir responsabilidades na prevenção da violência e, por que não, também coibindo essa violência na prática, no dia a dia. E é preciso que não haja demagogia, que a gente não acredite que numa canetada ou numa fala ou numa atitude qualquer, feito foi a da proibição das bebidas alcoólicas no estádio, outra medida inócua, que a gente vai resolver um problema muito complexo e não tem solução simples para problema complexo.